Estamos aqui com os Capitães América e Mirandela. Como é que correu o concerto? Socorro, foi raptado agora, neste momento. E o concerto, como é que correu? Correu muito bem, foi excelente. Mirandela, Mirandela é aquela terra. Uma pessoa acha, ah e tal, são alheiras. Não, é muito mais do que isso. É uma excelente terra, gostei muito. Como é que foi o público de Mirandela? Pá, foi, eu acho que foi bem da bom mesmo. Achas ou tens a certeza? Tenho a certeza que foi melhor que o teu vestido. Concerto. Foi brutal, o público aderiu bué, não estávamos à espera e tanto é que tocamos quase 2 horas e meia, foi brutal, adorado. Gostaram do público de Mirandela? Sim, gostámos muito, já é a quinta vez que vemos, a gente toca aí com vocês e foi sempre divertido, hoje também foi o máximo, foi bem fixe e acho que sim. Vocês são dos recordistas aqui. 5 vezes, é muita vez. Também é a minha cidade natal, não sei se sabem. Eu nasci em Mirandela e claro, não vai ser a última vez que a gente vai tocar cá. Hope the record still. Perceberam que o público percebia as vossas músicas e acompanhava bastante as vossas músicas. E aí é bom saber que o pessoal está atento e que ouvem as nossas músicas em casa e aqui nos shows, cantam. Isso é o máximo. É bom ter músicas em português também para o público português. E é bom saber que eles cantam. Parece que estamos num concerto de Metallica onde toda a gente canta as músicas. Já estão batidos nisto. Já toda a gente sabe de trás para a frente tudo aquilo que vocês cantam.